Boa tarde a todos. Em primeiro lugar, desejaria agradecer o convite que me foi feito pelo Presidente da Comissão e, porque o tempo é pouco, vou entrar rapidamente naquilo que me proponho apresentar aqui. A primeira questão que me parece importante, e vou focalizar a minha atenção sobretudo sobre a realidade portuguesa, os efeitos deste programa e as perspectivas futuras, penso que é extremamente importante, até para compreendermos tanto os efeitos já verificados como os futuros, termos em conta a situação em que se encontrava a economia e a sociedade quando este programa começou a ser aplicado. Eu aqui, utilizo apenas dados oficiais e não dados meus, como às vezes o Sr. Presidente, numa outra situação, dizia que era dados de Eugênio Rosa. Não são dados de Eugênio Rosa, são dados oficiais. Utilizando esses por causa são do Eurostat, a primeira conclusão que se tira aqui é que estou a constatar factos, não estou a tirar conclusões ideológicas. Após a entrada para o euro, verificou-se em Portugal uma quebra no crescimento económico. Se nós fizermos a média das taxas até 2002 e posteriores a 2002, chegamos à média das taxas antes, no período de 10 anos, foi de 2,6 e depois, eu incluí aqui os anos de recessão, mas se os tirar, portanto, é mesmo com razão que se diz, foi uma década perdida e isto verificou-se após a entrada para o euro. Isto é a primeira conclusão que os dados oficiais nos levam. A segunda conclusão, esta já teve efeito no emprego, é que qualquer economista sabe, mas muitas vezes nas declarações públicas se esquece que há uma correlação inversa entre o crescimento económico e o desemprego. E à medida que a taxa de crescimento económico diminuía em Portugal, o desemprego crescia. E a taxa oficial de desemprego, isto também é uma conclusão com base nos próprios dados, após a entrada do euro, aumentou sempre, agravando-se depois com a aplicação do programa de ajustamento. Esses dados, aquele gráfico foi construído, foram com dados do desemprego oficial, mas o desemprego oficial não inclui a totalidade dos desempregados. Por exemplo, desempregados que no período em que é feito o inquérito não procuram emprego, não são contabilizados nos dados oficiais de desemprego. O INE publica esses que chama inativos disponíveis. E também há o subemprego visível, são trabalhadores que fazem pequenos escapes, criam emprego, mas que não conseguem. Somando, daqui conclui-se que a taxa de desemprego efetiva é muito superior àquela que é apresentada. Por exemplo, no primeiro trimestre de 2012, de acordo com o INE, a taxa oficial é de 14,9%. Se juntarmos os desempregados que não procuraram emprego ou que viviam de pequenos biscatos só para 21,5. Isto é a realidade traduzida em dados oficiais. Depois, tem aqui um gráfico também feito com base em dados oficiais em que está retratado o crescimento da dívida pública e do déficit. Portanto, a dívida pública, após a entrada do euro, estou a constatar apenas, não estou a forçar a realidade, não deixou de crescer. E tenha-se presente que isto tudo aconteceu num contexto em que se verificaram reformas estruturais. Por exemplo, as grandes privatizações que se verificaram, por exemplo, começaram entre 1989 e 1995, de acordo com dados do próprio Secretaria de Estado do Orçamento, andou à volta dos 7 mil milhões de euros, entre 96 e 2001, 16 mil milhões de euros. Por exemplo, o ex-ministro da Economia, Oliveira Martins, dizia que isto é uma transformação estrutural. Chama a atenção, e também neste período verificaram-se alterações muito grandes a nível das leis laborais, primeiro com o Código
do Bagão Félix, depois com as alterações introduzidas no último governo, portanto, há alterações estruturais e, apesar dessas alterações estruturais, portanto, a situação não se deixou de agravar. Chama a atenção para este aspecto porque, neste momento, há um agravamento da situação e diz-se que vai haver um milagre porque está-se a fazer reformas estruturais. Nós já tivemos essa experiência no passado e os resultados foram estes aqui. Simultaneamente, verificou-se neste período um endividamento muito grande da sociedade e das empresas, das famílias e das empresas em Portugal. Portanto, e aqui levanto uma questão, o endividamento não é apenas, apesar dos ataques que se fazem, dizendo-se que em Portugal se consome acima das nossas capacidades e que isto é tudo uma causa, a situação atual resulta tudo disto. Por exemplo, se olharmos para a sociedade americana, nós também verificamos o mesmo endividamento. Eu estive a ler recentemente dois estudos feitos, um por Roberto Reich e outro por um ex-economista-chefe do FMI, Rajan, e eles apontam, e deixo isto aqui apenas como reflexão, que em muitos períodos o crédito foi utilizado para evitar uma política de rendimentos, combater-se as desigualdades. Portanto, quando nós chegamos ao período da Troika, a situação é que tínhamos 10 anos para trás de fragilização da economia, de fragilização da sociedade e uma sociedade profundamente endividada. Eu podia apresentar aqui mais dados, mas penso que este retrata a situação. Portanto, é neste contexto que se aplica o programa de ajustamento estrutural. Eu penso que isto é um dado extremamente importante que não deve ser esquecido, até para compreendermos o grau de destruição, quer da economia, quer da sociedade, que numa situação destas, até em recessão, um programa desta natureza, inevitavelmente, provocará. Quando me dizem que estão surpreendidos com o desemprego, eu não sei se dizem isso por ignorância ou para nos enganar. Deixo aqui esta questão para reflexão. Outro aspecto extremamente importante, utilizando os dados, é que, contrariamente à ideia que muitas vezes procura vender, o aumento das exportações não compensa a quebra na procura interna. E a quebra na procura, como sabem, tanto interna como externa, é que condiciona o desenvolvimento económico. Por exemplo, entre 2010 e 2011, a procura interna diminuiu isto é preços de 2006, preços constantes, diminuiu 10 mil milhões de euros e as exportações aumentaram apenas 4 mil milhões de euros. Quer dizer, as exportações representaram menos de que metade da quebra fabricada na procura interna. Pensar que as exportações resolvem o problema da quebra que se está a verificar na procura interna, eu penso que é uma perfeita ilusão. Os próprios dados oficiais mostram isso. Depois há outro aspecto extremamente importante, é que esta política da austeridade é uma política que se tem traduzido em mais sacrifícios para os que menos têm e menos sacrifícios para os que mais têm. Este gráfico foi tirado a um estudo da Comissão Europeia. E aqui Portugal é um dos países onde os que menos têm, portanto, os mais pobres, o poorest, neste período verificou-se uma redução no seu rendimento disponível de 6%, enquanto os mais ricos tiveram uma redução apenas de 3%. Portanto, os próprios dados oficiais mostram que esta política de austeridade que está a ser seguida, é uma política profundamente iníqua, está a atingir mais duramente aqueles que menos têm. Outros dados, estes já de natureza interna, publicados pelo INE, mostram que os trabalhadores com salário, o peso dos trabalhadores com salários mais baixos está a crescer em Portugal. Por exemplo, num ano apenas,
os trabalhadores com salários até 600 euros líquidos, de acordo com dados publicados pelo INE, passaram de 34,8% para 35,8%. Portanto, está a haver uma concentração de trabalhadores com salários cada vez mais baixos. É por isso, por exemplo, que a nível do salário mínimo nacional, a percentagem de trabalhadores com salário mínimo nacional aumentou em 4 ou 5 anos quase 50%, passou de 7% para atualmente está quase nos 11% dos trabalhadores que recebem o salário mínimo nacional. Eu gostaria aqui de chamar a atenção para um estudo do próprio FMI sobre as consequências da aplicação de uma política de consolidação orçamental. É um estudo de 2010, qualquer dos senhores podem ter acesso a ele, em que ele estudou a experiência de consolidação orçamental em vários países e a conclusão que tirou a consolidação orçamental feita numa situação favorável, que é uma situação favorável, é quando os outros países não estão a fazer consolidação orçamental, quando o próprio país pode manipular as taxas de câmbio, numa situação favorável, em 2 anos, uma consolidação fiscal que é equivalente a 1% do PIB, tende a reduzir aproximadamente o PIB em 0,5%. Mas se for feita, e esta é que nos interessa, eles depois fizeram uma simulação para o caso do Canadá, para uma economia até muito mais evoluída que a nossa, quando o resto do mundo leva a cabo a redução fiscal, o custo para o Canadá, em termos de produto, duplica, alcançando 2% por cada redução do déficit em 1% do PIB. Isto num período de 2 anos. Quer dizer, eu acho que isto é um estudo feito por uma entidade que não pode ser acusada de agravar, ele próprio defende este tipo de políticas, mas ele próprio foi obrigado a constatar que uma política desta natureza tem efeitos arrasadores na economia e, consequentemente, também a nível da sociedade, porque tudo está ligado.